Olá, eu sou Vanessa Lovatel e na videoaula de hoje eu vou mostrar como é feita essa girafa amigurumi de crochê. Eu peço para que vocês se inscrevam em meu canal, ativem o sininho para receber todas as notificações, deixe seu like se você gostar dessa videoaula, será muito importante para o meu trabalho. Vamos aprender como ela é feita, então? Os materiais que eu vou utilizar serão fios amigurumi da Círculo, no tom de bege, marrom e amarelo. Fibra siliconada para nós enchermos os nossos amigurumis. Uma agulha de crochê 3 milímetros. Uma tesoura para remate. Como eu não tenho marcador, eu vou usar esse alfinete de segurança. E olhos de 9 milímetros com as travinhas de segurança. O fio amigurumi da Círculo, ele tem 254 metros e ele é 100% algodão. Ele tem um ótimo rendimento. E ele é feito exclusivo para a técnica do amigurumi. Nós vamos iniciar a nossa girafa pelo corpo. Então, nós vamos fazer um anel mágico. E dentro dele, nós vamos colocar 6 pontos baixos. Fiz os 6 pontos baixos, eu vou puxar o fio do anel mágico e fechar ele. E também vou fechar com um ponto baixíssimo. Agora, a segunda carreira, nós vamos fazer 2 pontos baixos para cada ponto baixo de base, totalizando 12 pontos baixos. Finalizei os 12 pontos baixos, agora nós vamos para a terceira carreira. Eu sempre, nos meus amigurumis, eu sempre inicio com uma corrente e coloco um ponto baixo no primeiro ponto baixo de base. Essa corrente, a gente não conta ela, é somente para na hora que eu vou terminar a carreira, ela não ficar com, às vezes fica um buraquinho. Então, eu sempre coloco essa corrente, mas ela não é contada como ponto baixo. Então, a terceira carreira vai ser um ponto baixo e no próximo ponto, 2 pontos baixos juntos no mesmo ponto baixo de base. Então, nós vamos ter um ponto baixo, um aumento, um ponto baixo e um aumento até o final da nossa carreira. E no final, nós vamos ter 18 pontos baixos. Eu estou no final da minha terceira carreira, então aqui, como eu falei, essa corrente a gente não vai contar e a gente já vai introduzir a agulha para fazer um ponto baixíssimo em cima do ponto baixo. E daí vocês podem ver que essa corrente ela vai servir para fechar aquele buraquinho. Pelo menos para mim fica, então eu faço uma corrente novamente, um ponto baixo. Na hora de fechar, nós vamos fechar aqui nesse ponto baixo. Essa corrente ela só fica para não abrir e aparecer a emenda de uma carreira com a outra. Então agora nós vamos para a quarta carreira e nós vamos fazer um ponto baixo, 2 pontos baixos e no próximo ponto baixo de base, um aumento. São 2 pontos baixos no mesmo ponto de base. Mais um ponto baixo, 2 pontos baixos e um aumento. E vamos seguir por toda a nossa carreira. E no final, nós vamos ter 24 pontos baixos. Cheguei no final da quarta carreira e nós vamos fechar com um ponto baixíssimo em cima do ponto baixo. Observe que aqui tem a corrente que a gente fez e aqui o ponto baixo. Nós vamos fechar
sempre em cima do ponto baixo. Então, aqui vai ficar perfeito a emenda. Agora, nós vamos para a quinta careira que nós vamos fazer. Vou subir uma corrente, ponto baixo, no mesmo ponto de base, e vou fazer três pontos baixos e um aumento. Pontos baixos no mesmo ponto de base. Três pontos baixos e um aumento. Nós vamos obter 30 pontos baixos. Estamos na quarta careira. Eu vou iniciar com uma corrente, um ponto baixo no mesmo ponto de base. Então, nós vamos ter quatro pontos baixos: um, dois, três, quatro e um aumento. Dois pontos baixos no mesmo ponto de base. Os aumentos eles vão ficando um em cima do outro. Você vai ver que quando eu fizer um, dois, três, quatro, aqui a gente já tem o aumento da careira anterior. Então, dois pontos baixos. Então, nós vamos seguir dessa forma e no final nós vamos ter 36 pontos baixos. Estamos na sétima careira e a sétima careira será um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco pontos baixos e um aumento. Cinco pontos baixos e um aumento por toda a careira. No total, nós vamos ter 42 pontos baixos. Finalizei a sétima careira com cinco pontos baixos e um aumento. Agora, eu esqueci, tem pessoas que colocam o marcador em todo início de careira e vai passando ele. Eu já não uso o marcador, como eu já tenho prática, mas você pode ir colocando. Eu coloco o marcador somente nesta parte, onde eu já fiz as sete careiras de aumentos. E agora eu vou fazer a oitava careira até a décima quinta careira, 42 pontos. Então, não vai mais ter aumento, todas as careiras vão ter 42 pontos. Então, eu coloco aqui para mim marcar que de agora em diante, até atingir a 15ª careira, não vai mais ter aumentos. Mas cada um coloca o marcador do jeito que achar melhor. Cheguei na 15ª careira, então eu fiz sete careiras com aumentos e depois eu segui mais oito careiras com ponto baixo sobre ponto baixo, 42 pontos, até atingir então 15 careiras. Vocês podem ver aqui onde é que tem a emenda, ela fica bem fechadinha, que às vezes você faz e já vai fechar aqui e depois já começa com ponto baixo. Então, assim, dessa forma que eu faço com uma corrente e um ponto baixo, no mesmo ponto baixo, quando você vai fechar, ele acaba, essa corrente acaba deixando mais fechado a nossa emenda. Agora, a 16ª careira, nós vamos fazer um pouco diferente. Nós vamos fazer 15 pontos baixos. Seis diminuições e mais 15 pontos baixos. Então, deixa eu ver aqui, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 pontos baixos. Agora, nós vamos fazer seis diminuições. Então, nós vamos pegar pela alça da frente. Um, dois, dois pontos baixos, pegando pela alça da frente, e nós vamos puxar o fio. Vamos fazer novamente, tem a alça da frente e a de trás, nós vamos fazer mais uma diminuição, pegar o primeiro, o segundo, laçar e fechar, ponto baixo. Duas diminuições, mais uma vez,
três diminuições, segurando bem apertado, para não ficar muito um buraco. Aqui nós vamos pegar novamente e puxar e fechar. Aqui nós já temos quatro diminuições. Fazer mais uma, cinco, e mais uma, seis. Vamos fazer seis diminuições. E agora nós vamos seguir até o final da nossa carreira com mais 15 pontos baixos. Finalizei então a 16ª carreira com 15 pontos baixos, 6 diminuições e 15 pontos baixos. Então aqui ela vai ficar a parte da frente um pouco encolhida, que vai ser aquela parte da barriguinha da nossa girafa. E aqui nós seguimos normalmente. Agora, então, nós vamos para a 17ª carreira. A 17ª carreira vai ser 4 pontos baixos e uma diminuição. 3, 4 e uma diminuição. Pegando as duas alcinhas na laçada e fecha com ponto baixo. 4 pontos baixos e uma diminuição. Por toda a nossa carreira, inclusive aqui onde é que ficaram essas diminuições aqui, nós vamos seguir normalmente, quatro pontos baixos, uma diminuição por toda a nossa carreira. E nós vamos ficar com 30 pontos. A 18ª carreira vai ser ponto baixo sobre ponto baixo da carreira anterior. Então, nós vamos ter 30 pontos baixos. Estamos na 19ª carreira e a 19ª carreira será 3 pontos baixos e uma diminuição. 3 pontos baixos e uma diminuição por toda a nossa carreira. E no final da nossa carreira, nós vamos ter 24 pontos baixos. Finalizei a 19ª carreira com 24 pontos baixos, então essa parte de trás, e aqui é a parte da frente, onde fica aquela parte onde a gente fez as seis diminuições, vai ficar um pouquinho encolhidinho, é onde a parte da barriga da girafa, já dá para perceber. Agora, a 20ª carreira. Até a 25ª carreira, nós vamos seguir pontos baixos sobre pontos baixos. Então, são 24 pontos baixos cada carreira, por mais 6 carreiras, até a 25ª carreira. Cheguei na 25ª carreira. Então, o corpinho já está dando forma. Agora, nós vamos para a 16ª carreira e a última de diminuição. Então, nós vamos fazer um, dois pontos baixos e uma diminuição. Dois pontos baixos e uma diminuição por toda a nossa carreira. E no final, nós vamos ter 18 pontos baixos. Agora, a 27ª, a 20ª, a 30ª carreira, nós vamos fazer ponto baixo sobre ponto baixo de base. Então, são 18 pontos. Nós vamos seguir por essas quatro carreiras com 18 pontos. Finalizei a 30ª carreira, então eu vou deixar uma sobra de fio e vou cortar. Aqui eu vou passar por dentro desse ponto baixo e arrematar. Agora, nós vamos pegar a fibra siliconada e nós vamos colocar dentro do corpo da nossa girafinha. Nós vamos encher todo o corpo com a fibra siliconada. E nós vamos arrumando bem, espalhando bem, para não ficar
um lado com mais, outro lado com menos, até encher todo o corpo. Agora nós vamos fazer a cabeça da nossa girafa. Então, com o fio marrom, nós vamos iniciar com o anel mágico e 6 pontos baixos. Finalizado os 6 pontos baixos, nós vamos fechar o nosso anel mágico e vamos dar um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo. Aqui também nós precisamos dar um nozinho nesse fio do anel mágico, na parte de baixo que a gente puxou, o nozinho 2. Ou passar o fio por entre os pontos, porque senão, se você só puxar, ele vai soltar. Então, ele precisa ser preso, esse fio também, para não desmanchar o trabalho. Então, agora nós vamos seguir. A segunda careira, então, vai ser os 6 aumentos. Então, são 2 pontos baixos para cada ponto de base, totalizando 12 pontos baixos. A terceira careira vai ser um ponto baixo e um aumento por toda a extensão. E no total, nós vamos ter 18 pontos baixos. Finalizei a terceira careira com 18 pontos. Agora vamos para a quarta careira, que será 2 pontos baixos e um aumento por toda a nossa careira, e no total nós vamos ter 24 pontos baixos. A quinta careira será ponto baixo sobre ponto baixo, então não vai ter nenhum aumento, e nós vamos ter 24 pontos baixos como na careira anterior. Vamos agora fazer a sexta careira, e a sexta careira são 3 pontos baixos e um aumento. 3 pontos baixos e um aumento por toda a nossa careira, e no total nós vamos ter 30 pontos baixos. Estamos na sétima careira, agora não vamos mais fazer aumentos, nós vamos fazer pontos baixos sobre pontos baixos de base, totalizando 30 pontos. Então, nós vamos fazer a 7, a 8, a 9 e a 10, 30 pontos baixos. Cheguei à décima careira com 30 pontos baixos. Agora, nós vamos arrematar o fio marrom para seguirmos com o fio amarelo, que essa foi a parte do focinho da nossa girafa. Então, nós vamos puxar para a parte de dentro e arrematar esse nosso fio, fazer uns nozinhos para esconder ele. Eu deixo na parte de dentro. E agora, com o nosso fio amarelo, eu vou seguir fazendo da 11ª careira até a 17ª careira, ponto alto sobre ponto baixo, desculpem, ponto baixo sobre ponto baixo. Então, são 30 pontos baixos cada careira, e vou seguir até a 17ª careira. Cheguei à 17ª careira com o fio amarelo e 30 pontos. E agora nós vamos colocar os olhos. Então, aqui eu contei uma, duas, três, quatro. Na quinta careira, eu vou colocar um alfinete para marcar um olhinho e vou dar intervalo de 1, 2, 3, 4, 5. E no sexto, eu coloco mais um alfinete, bem na parte central. Aqui é a parte de trás e aqui na parte da frente, para ficar, nós vamos colocar desse lado, daí fica essa
Sempre fica um pouco a marca de onde é que a gente emenda as careiras. Então, nós vamos colocar o fio atrás e vamos centralizar. Agora, aqui, nós vamos colocar os nossos olhinhos com as travas. Então, nós vamos colocar o nosso olhinho, nós vamos pegar a travinha, vamos vir para o outro lado e vamos colocar a travinha. Agora aqui também o outro olho. E eu coloco a outra travinha. Colocados os dois olhinhos, agora nós vamos começar a seguir as careiras com diminuições. Então, nós vamos para a nossa 18ª careira. Nós vamos fazer três pontos baixos. Um, dois, três e uma diminuição. Três pontos baixos e uma diminuição. Nós vamos seguir isso por toda a nossa careira e nós vamos ter 24 pontos baixos. Agora vamos para a 19ª careira, que será dois pontos baixos e uma diminuição por toda a nossa careira e no final nós vamos ter 18 pontos baixos. Finalizei a 19ª careira e ela ficou com 18 pontos baixos. Agora nós vamos colocar o nosso enchimento, pegar um pouco por vez e vou encher toda a cabeça da nossa girafa. Vou espalhar bem. Para não ficar muito. Às vezes, se você coloca muito de uma vez, fica disparelho. Quando você mexe na cabeça, você sente que tá disparelho. Então, eu vou colocar aos poucos e vou vendo como é que vai ficando. Então, aqui eu vou deixar assim. Depois, eu vou acrescentar mais um pouco no finalzinho. Então, agora nós vamos fazer a 20ª careira e a penúltima da nossa careira. Ela vai ser um ponto baixo e uma diminuição por toda a extensão da careira. Sempre um ponto baixo e uma diminuição. E nós vamos ficar com 12 pontos baixos. Finalizei a 20ª careira. E eu vou ficar com 12 pontos. Aqui ainda eu vou colocar um pouquinho de enchimento, que ainda vai caber, porque senão vai ficar aí um espacinho meio sem enchimento. Você vê que vai ficar bem cheinho. Agora aqui nós vamos fazer seis diminuições e finalizar a cabeça da nossa girafa. Então nós vamos fazer. Pegar dois pontos baixos e dois de dois em dois até fechar toda a cabeça da nossa girafa. Finalizei, então ainda ficaram os seis pontos. Então aqui eu corto. O meu fio dá para pegar uma agulha de tapeçaria, eu prefiro fazer com agulha. Eu passo por dentro da argola e eu fecho com a agulha mesmo. Eu acho que fica melhor o acabamento. E depois, então, eu passo esse fio por dentro da nossa girafa.
da cabeça, né? E corto. Então ele fica escondidinho lá dentro e a cabeça já está finalizada. Agora vamos fazer as orelhas da nossa girafa. Então eu vou fazer um anel mágico e dentro dele eu vou fazer 6 pontos baixos. Fiz os 6 pontos baixos, fechei com ponto baixíssimo, puxei o fio, o anel e fechei. Agora nós vamos fazer 2 pontos baixos para cada ponto baixo de base, totalizando 12 pontos baixos. Estamos na terceira careira e a terceira careira vai ser 2 pontos baixos e um aumento. 2 pontos baixos e um aumento por toda a nossa carreira. E no final, nós vamos ter 15 pontos baixos. Agora, nós vamos fazer a quarta, a quinta, a sexta e a sétima carreira, cada uma com 15 pontos baixos. Finalizei a sétima careira, então, com 15 pontos baixos. Agora eu vou deixar uma sobra de fio. Vou cortar, vou passar ele por entre a argola que sobrou e vou fechar. Agora eu vou pegar a minha agulha de tapeçaria e vou fazer um alinhavo. Para fechar a orelha, eu vou fazer um pequeno alinhavo e depois eu vou puxar. Então ela vai ficar franzidinha e aqui eu vou inserir a agulha do outro lado e vou fechar ela. Vou dar um ponto fechando essa nossa orelhinha. Então aqui a gente ajeita e ela vai ficar fechadinho. Nós vamos fazer mais uma orelhinha e depois eu mostro como é que nós vamos fazer o chifrinho da girafa.